Fala aí, pessoal! Chegando aqui nesta maravilhosa quarta-feira de olho aqui também, ó, na Champions League, eu fico de olho em tudo aqui. É ano novo, estou vestido de gala, mas de olho aqui na Champions, porque não tem como, né? Tá rolando agora um jogo com possibilidade de pênaltis. Então é claro que a gente fica de olho lá, mas temos que falar de NFL, afinal começou o 2024 na NFL. Oficialmente, agora, né? Agora abriu, colocando aqui o computador na tomada, senão eu vou ficar sem energia logo mais. Mas, cara, pijama não, Gabriel, não é pijama não, isso aqui, ó, um, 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 um baita de um moletom bonito aqui, olha só que é, mas daria, né? Daria, dá, dá pra, dá pra dizer, é só pela cor, né? Mas, então, aí, olha, não, ó. Só vou falar uma coisa, 119 minutos, se alguém pensar em fazer um gol agora, tá de sacanagem, né? Pênaltis tem sempre que acontecer, pênaltis tem sempre que acontecer, não adianta, não adianta, isso aí tem que acontecer muito mesmo. Tá? Mandando um salve aqui para a Parabellion, tá aqui acompanhando. O Alex Silva mandando um salve aqui. Eu sei que ele não vai poder ficar, né? O Fabrício também não vai poder ficar, porque, claro, né? O pessoal tá aqui em Portugal, fica um pouco mais tarde, mais difícil de acompanhar. É, quem tá de folga, eu sei, eu sei que às vezes dá uma contribuída no horário. Aliás, não contribui né? o horário, mas estamos aqui. Estou sozinho hoje, a ideia era fazer junto com o Ivo, mas o Ivo está em vias de receber a maior notícia aqui dessa free agency, né? A maior contratação da história da família Stank. Então, é, é, a gente tá tateando, ele tá lá com a esposa dele, que precisa mais, tá? Que precisa mais. Não, não, não é ainda não, Sérgio. O Sérgio tá perguntando, já foi, papai? Não, não é, não é, calma. Mas ele está com a esposa que precisa muito mais do que eu aqui <laughs> no canal. Então, falei, não, não, vai lá. Cuida, cuida das coisas e, e a gente fica é, numa boa. O Guilherme Cola tá aqui também, falou: o Ivo nasceu, o Ivo nasceu faz tempo já. O Ivo já tá bem bem grandinho. O Arthur Miller tá mandando aqui que é o moletom parece muito um pijama e é lindo. É, ele tem essa. Eu acho que é cor, né? Se ela fosse de outra cor, talvez parecesse menos. Né? Eu acho que a cor acaba chamando a atenção, mas. Tá aí, eu gosto, eu, eu... Não fala isso aqui, porque depois minha mulher fica brava quando eu usar para sair em um evento muito importante, né? Qualquer festa. Eu já gosto de camisa de time. Eu tava quase com o, o, a camisa do nosso vice-presidente dos Estados Unidos, né? O Aaron Rodgers. Mas esperei, esperei. Falei, não, não, calma, porque, né? Depois eu vou falar alguma coisa dos Patriots aqui, aí eu vou perder a credibilidade de falar dos Patriots com uma camisa... Do New York Jets. É, boa noite aqui, Pedro Raso Gabriel Alberti, o Paulo Sarai Costa, o Rafael Francisco. Teve já uma pergunta aqui, é, deixa eu já começar a responder. Eu vou tocar sozinho, não sei quanto tempo vai ser, não sei como vai ser as coisas, mas o Fábio Ramari já mandou mensagem falando do Calvin Ridley nos Titans. Aliás, essa foi a promessa que eu trouxe aqui no vídeo de hoje no canal para falar que eu achava que ia rolar uma notícia do Calvin Ridley Mas eu confesso a você que eu não entendi o porquê que essa notícia só saiu agora, tá? Porque toda a expectativa girada Cara, me passa a impressão que o Calvin Ridley queria aparecer e queria ser um grande destaque Porque, vamos lá, ele era de fato um dos melhores prospectos Se não o melhor prospecto, não o melhor é, free agent na posição de wide receiver que você tinha no mercado. Um cara ótimo, livre, aí podendo negociar com todo mundo. Ele não acerta nos primeiros dois dias. O que, que isso quer dizer? Ele vai esperar um pouco mais, ver a situação de um time, se, sei lá, se os Patriots vão contratar um quarterback, é, se os Steelers vão demonstrar interesse, se os Chiefs vão mexer alguns pauzinhos aí, abrir espaço e pintar uma hipótese dele jogar por lá, é, ou então saiu a notícia que era de fato a questão do contrato com os Jaguars, né? o, se os Jaguars estendessem o contrato dele, eles teriam que dar uma segunda rodada para a equipe dos Falcons, naquela troca ainda que aconteceu lá atrás, mas se ele ficasse free agent, ele assinava o contrato uns 4 e 1, né? 4 e 1 do horário de Nova York, e aí não seria uma extensão, seria um novo contrato, então essa escolha de segunda rodada seria apenas uma de terceira rodada. Então a minha expectativa é, é vai fechar com os Jaguars, vai ficar por lá mesmo. Mas acabou assinando um contrato com a equipe do, do Tennessee Titans. É, vou passar os valores direitinho aqui para vocês. Fazer sozinho vai trazer essas coisas aqui, a gente vai perder um pouquinho a fluidez. Mandando um salve aqui para o Jefferson Rodrigues, Mandou um super chat aqui de dois reais. É, entre pés e ganho, a defesa dos 49 melhorou. Cara, eu gostei, gostei da contratação do Kendricks, acho que é uma boa para substituição aqui do do, do do Greenlaw, né? Que está machucado, ficou fora mesmo, então achei uma boa. É, só vou completar aqui, aí a gente vai mais por detalhes nos times. Os Titans então assinaram um contrato de 4 anos, 92 milhões de dólares, cerca de 23 milhões de dólares por temporada, é, pelas informações, acho que foi o Albert Brewer que eu vi na, na, na internet que falou que os Patriots tinham feito uma oferta que seria na casa dos 22 milhões de dólares por temporada e os Jaguars teriam oferecido na casa dos 20 milhões, um pouquinho abaixo. Né? Então ele teria optado pelo Tennessee Titans. Vamos lembrar aqui que o estado, é, Tennessee, assim como é, a Flórida. São tax-free, né? não tem taxa estadual, então o salário dele chega mais na mão dele do que acontece em Boston. Em, em Boston você vai ser mais taxado, então fica um pouco. É, diminui esse valor. Né? E ele acabou optando pela equipe dos Titans. Já falei aqui que os Patriots vão ter que abrir muito a carteira para atrair, atrair alguém. né? No momento não é nem um pouco atrativo jogar. Na equipe de New England, é, sem treinador, sem quarterback, você não sabe o que vai ser o futuro, o que está que acontecendo, então, cara, só se me pagasse muito bem. É, dadas as devidas proporções, é como aceitar uma proposta hoje da equipe dos Panthers. Né? Treinador inexperiente, primeira oportunidade, quarterback, eles têm um quarterback ainda, Bryce Young, mas é uma confusão, o time ali tava né, aquela bagunça completa. Então me dê me dê muita grana, me convença e lá pelo pelo dinheiro e aí depois o time pode começar a jogar bem e, e, e atrair outros caras por outras intenções. Mas nesse momento é questão do dinheiro mesmo. E ele foi para os Titans, que não é assim, vamos dizer, né? Nossa senhora, que maravilha, tá indo para os Titans. Mas ele já tem assim o Will Levis, né, um, um quarterback que mostrou alguns bons sinais na temporada passada, é, mudou o treinador. Eu também acho que é um pouco conturbado. E aí na questão da grana era mais dinheiro e era menos imposto e para o Tennessee acabou indo para lá. Vai jogar um rival, mais um time, mais um jogador indo jogar num rival. É, vai ter essa, essa essa pegadinha aqui, né? O cara saiu dos Jaguars, foi para Titans. Não que ele tenha aquela ligação com os Jaguars. Que meu Deus, como eu sou ligado aos Jaguars. Mas tem essa, esse gostinho também, tá? É, a Juliana Vieira perguntou aqui: o boato do T. Higgins nos Pedros? Cara, boato vai ter demais, boato vai ter muito. É, os Pedros têm dinheiro para gastar, tem bastante espaço no cap, e, é, mas tem que convencer agora com o pique. E o que, que vai pedir a equipe do, dos Bengals? Né? Os Pedros não podem abrir mão das piques também deles de draft. Porque precisa reforçar muitos setores, muitos setores, né? Ataque, defesa, tem muitos buracos, principalmente agora. Até ah, hora defender o pênalti aqui. É, principalmente ao ah, seu ataque, né? Precisa melhorar a linha ofensiva, grupo de recebedores, precisa buscar um quarterback, então não pode nem pensar em jogar essa escolha de número 1, um, a dois também. Então é complicado o que, que vai entregar para buscar um T. Higgins. É, é o que complica mais esse, esse espaço. É, vamos lá, vamos, eu vou me atrapalhar um pouquinho aqui, tá? Vou pedindo aquele like para vocês. Sempre deixe um like, mande a sua mensagem. É, eu vou me atrapalhar um pouquinho lendo tudo. Fazer sozinho aqui é complicado. A última vez que eu vi sozinho, eu machuquei a garganta. Então eu vou tomar um pouquinho de cuidado, tá? Vou beber uma água de vez em quando, porque. Se não Vou exagerar. Então, é, fica essa questão aqui, tá? O Fábio Ramalho tá tentando colocar, assim, um pouquinho de, de, de discernimento na cabeça da, da Camila, mas uh, esquece, é, é caso perdido aqui, é caso perdido, tá? É, não tem como, o cara aqui seduziu o salário, né? Então. Uh, e aí, cortou o cara, o cara vai para onde ele bem entender, e aí ele foi, né? Falando do Aaron Jones aqui, foi embora. O Alex Silva falou que a família, tô aqui, passa esse mês de março, ganha dois assinantes babies, né? Isso aí, paga pela metade, assinaturas dos pequenos, isso aí, não, não, sabe, tá, tá, tá na faixa aqui, fica tranquilo, é, divirta-se, e eu sei que você deve estar com menos horas de sono. Mas precisa descansar Precisa descansar E mais um pênalti perdido pela Inter A Inter, senhora Vai ser eliminada pelo Atlético de Madrid mesmo, tá? É... O... Vamos lá Vamos lá aqui é... Edson Bernard Eu vou discordar aqui do Davis Espera aí Ah tá, não, tudo bem uh, Running back Tudo bem Concordo aqui com o Davis Eu pensei que estava falando que Copa do Mundo era igual Não Running back é, é, é igual Sim é parecido com Copa do Mundo mesmo. O é, que, que é? O Edson falando. Belata, Para você, qual o melhor pacote de Higgins e qual seria o time ideal, cara, pro Higgins? O ideal mesmo, pra, no meu entendimento, seria ele ficar em Cincinnati. Tem entrosamento, conhece o quarterback, é, o grupo de recebedores é muito bom com ele por lá. É, eu acho que o ideal seria ir por lá. Claro que a gente vai ficar pensando que, nossa senhora, seria legal se ele jogasse no Kansas City Chiefs, porque ele teria uma Homes passando a bola para ele. Mas, né, aí também vai ter aquele outro ponto que era o que tinha o discurso dos outros lados, né, é, quando falavam de colocar um cara top no time dos Patriots do Tom Brady. Putz, mas os caras já tem tudo, vai ter mais uma coisa lá. É, é, eu acho que ele combina, ele combina muito bem. Cara, jogador bom combina em qualquer time. Ah, eu sei que o, nesse momento o Bryce Young estaria louco da vida se tivesse a chance de contar com o T. Higgins é, Claro que não seria o cenário ideal para ele, mas combinar ele combina muito bem. Pacote para é difícil determinar o valor. Né? É, eu não até pela questão de sabendo que você vai ter que contratar ele enfiar uma bolada já meter muita grana para os caras para mantê-lo é, um pouquinho mais calmo por lá é, eu acho que vai acabar sendo ah, entra no leilão mas eu pagaria uma segunda rodada uma terceira rodada acho que terceira rodada baixa terceira baixa é, mais uma condicional no ano que vem né? Porque vai ter que chegar muita grana E assim, se o cara tá descontente com o time Então fica lá com a tag né? Você não tá feliz com ele Não vai estar tá feliz Tá bom, se vira aí né? eu, eu, eu sou mais desse, dessa ideia O Rafael Francisco Tá perguntando Xará, O Giants vai atrás do Marvin Harrison Jr? Cara, a questão do Marvin Harrison É que assim, para mim o Marvin Harrison não passa da 4 Certo? Não passa da 4 E aí com quem que você vai trocar? Não, não tem como é, é, pera aí acabou acabou Atlético Madrid classificado tá é, ele não vai passar a quatro e é com quem que você vai trocar né a equipe dos Bears não vão trocar a equipe dos Commanders não vão trocar e os Patriots não vão trocar ou os Patriots pegam o Marvin Harrison o que eu não acho que vai acontecer mas tem muita gente apostando que tem uma esperança acho que é mais esperança do que confiança mesmo né e, e aí, o Arizona Cardinals vai pegar na 4. Se os Patriots não pegarem, vão pegar. O que, que você vai oferecer para os Patriots para buscar? Porque os Patriots, para mim, eles vão ou de Marvin Harrison ou eles vão pegar um quarterback. E o quarterback vai ser um, um, um Daniels ou May, né? Porque o Kelly Williams vai ter saído na um. Os Giants vão conseguir subir na 3, entregando essa 6 e mais o quê? Né? Porque aí os Cardinals, ok, vão pegar o Joe, o Joe Alt. O... Mas e aí, o risco dos Chargers trocarem também com um time que precisa de um quarterback, com os Vikings, e aí você fica na mão, ficar sem um quarterback, tendo que pegar um cara de segunda rodada, aí você perde o Marvin Harrison, você perde o João Alto e você perde o quarterback que você queria? Eu acho que não acontece, não. Eu acho que é muito complicado você subir para isso aqui. Trade up no, no draft. Pro Maverick Harrison eu acho muito complicado, eu acho difícil. Parabéns, mandando vou dando um superchat aqui, muito obrigado, boa noite, principalmente pra você que não pula o muro do CT, sacou o Is That to Me? Essa história do Is That to Me, eu quero usar muitas vezes durante a temporada, muitas vezes, muitas, porque a galera começou a pegar, né? É, o Lamar usou duas vezes, quem que foi que usou também? Eu não lembro qual que foi o jogador, teve outro também que usou e o Is that me? Vão, vai ficar legal, vai ficar legal. O Paulo Saracosta está falando aqui que vão cortar os bears uh, Vão cortar o... o, o... Pera aí uh, Cortar o Fields uh... Cara, eu não acho que vai cortar Eu não acho que vai cortar Eu acho que você segura ele né? é... Não, não, o, o Tiki Barber que lançou O Fábio Romário falou que o Tiki Barber O Tiki Barber lançou a Trend. Né? E aí o, o, o Lamar pegou, mas teve um outro jogador também que colocou Ah, você foi pra lá? Então agora você tá morto pra mim né? Comédia Mas eu não acho que vai cortar Eu acho que o, o, os berços que eu faria nesse momento, se não pintar nenhuma proposta Vou lá, pego o Caleb Williams que é o pick número 1 um, Mantenho o Fields junto e falo oh, Vai disputar a posição, né? caso for você começa jogando e aí, você faz um training camp, faz um primeiro mês em que sabe como é que funciona, né? Times perdem quarterbacks, times ficam pouco confiantes com suas peças. Vai que numa dessas, os Vikings olham para o Darnold e falam: Meu Deus do céu, esquecemos como o Sam Darnold é ruim. Vai que é difícil, né? Os Bears trocar, mas os Bears também não querem o cara, o que pintar, eles podem trocar. Vai que os Giants também olham o Orion, Daniel Jones, nossa, o cara desaprendeu e tal, tá, talvez, Vai, os Patriots entram no desespero e Cara, pegamos um calor aqui que não tá fazendo nada, ou não pegamos o um calor, pegamos na segunda rodada, pegamos um Marvin Harrison Precisa de alguém? Não sei, pode pintar alguma coisa, eu seguraria pelo menos até agosto ou setembro para ver o que, que o, o, o Fields poderia entregar o Elton, uh, Elton Boss está falando, o Field seria um QB bom reserva. E, inclusive, essa informação que veio, né? Que eles estão tratando ele, todo mundo que está fazendo tem um interesse, está vendo ele como um reserva. Como um cara para chegar e disputar a posição na melhor das hipóteses, é o que eu vejo nesse momento também. O André Pessoa falou: mesmo com a reestruturação do contrato no Mahomes, Why do receiver em Kansas City só via draft mesmo? Eu acho que, é, que tem. Depende da. Assim, oportunidade de mercado, né? Eu acho que os Chiefs, sabendo que o Mahomes não é um cara que necessariamente precisa de um, um wide receiver top, que ele vai conseguir ganhar Super Bowl, passando a bola para Marques, Valdez, Candlin, para Cadérius Tunney, é, eles podem ficar um pouquinho mais tranquilo e não entrar no leilão e começar a jogar um pouco mais. Jogar um pouquinho menos de grana para cá, mas fala assim, cara, venha para cá, porque aqui você vai ganhar um anel. Você quer ganhar um anel? Vem aqui e aí você vai jogar com a gente e com essa. Eles podem oferecer um pouco menos. Contratinho de um ano. Pega um, um. Vamos lá. Se o Calvin Wheeler fosse um pouco inteligente, contratinho de um ano, 21, 20 milhões de dólares, 18 milhões de dólares, mas um ano só. Tá? Dois anos, 36 milhões, 18 milhões por temporada, né? É, só para você diluir essa grana aqui, colocar, sei lá, 20 milhões garantidos, o cara ganha um anel e o ano seguinte você, ó, a negocia você ano que vem, você vai lá e, e pode jogar por outro time. Poderia fazer alguma coisa desse jeito aqui, tá? O é, que, que tá falando? Vamos lá, vamos lá. O que mais que nós temos? O, o Fábio Ramalho falou que um pacote de barra na Juquinha e os Bears aceitam pelo Fields. É... Se não trocar até no meio da. Ah, sim, é isso aí. Se que oferecer? Ó, você começa com um, um, um safety a seu favor. O cara topa, beleza, beleza, topa, tranquilo. Não tem problema nenhum. O cara troca por qualquer coisa. Não tem. É, não tem papo, não, tá? O... Vamos lá. O Paulo, será que pensei que podem cortar, seguindo sua lógica de não manter o jogador ruim no elenco, né? Que chama coisa. Sim, mas a ideia não é jogar com ele na temporada, é deixar ele lá, né? Pra ver se dá alguma coisa. Chegou setembro, ninguém quis, na hora de você formar o elenco, aí obrigado, dispensa e acabou. Mas você leva até a última. Consequência essa possibilidade de contar com o Justin Fields, ah, mas vai ser sacanagem com ele porque não sei o que, cara. O mundo é assim, né? Ninguém mandou, né? Não tem meritocracia, é, não mostrou qualidade e, e aí tá nessa, entendeu? Ele se colocou nesse buraco. O Fields muito se colocou nesse buraco. O Anderson Santista Nato falando aqui que meu irmão, você viu a conversa que tá rolando no Debo nos Ravens? Que loucura é essa, gente. Calma torcedores calma ó ainda mais com as redes sociais com vocês estão sabendo aqui mas o Twitter né ele paga por engajamento quanto mais tiver engajamento o cara vai ganhar dinheiro com isso é, existe aqui no Twitter eu ganho por views é, no Twitter aqui no YouTube eu ganho por views é, no Twitter, o engajamento gera mais dinheiro pro cara, ali passa a ser mais colocado e, de fato, ganha dinheiro ali. Então, calma, calma, porque vai pintar cada papo que é um mais, escalav... ah, sei lá, estranho do que o outro, tá? É, o João Vitor tá perguntando o que eu tô achando da off dos Texans. Eu tô gostando bastante, cara. Acho que os Texans são um time que já. Cresceu, é um time que já melhorou. né Para mim, um dos melhores dessa, dessa off-season. É, vamos lá, trouxe o Daniel Hunter, o Joe Mixon é um ganho para mim na posição de running back. O Alshire também é um bom jogador, Nick Waltry, o Fatukasi e, e o Jeff Okuda grandes contratações. Conseguiu segurar o Schultz, é, o Desmond King também. É, o Eric Murray, o Khalil Davis, pegou esses caras, eu gostei bastante. Eu acho que tá indo muito, muito bem mesmo essa, essa off-season da equipe dos Texas. Claro que a gente ficou pensando no Sacon Barkley, mas o Joe Mixon não vai entregar pouca coisa, não, tá? O <laughs> tá falando que você viu o Lebron dos Patriots. É isso aí, é esse momento, é a hora de fazer essas coisas. É... O Pedro falando, você acredita no reports dos Patriots fazendo rapa nos Chargers? Não, até porque o Mike Williams, por exemplo, está no mercado. Né? É, esse report era mais antes do, de ter que resolver, de, de, de ter que ab abrir mão de um Mike Williams e jogar fora para acertar as contas. Era é uma conversa lá para fazer. Eu não, não acho que vai rolar, não. Talvez uma troca ou outra, mas não acho que vai. Vai ter uma rapa por lá, não. Tá? É, olha, eu não quero ser chato, não, mas eu tô bem descrente, tá? É, e é bom, põe um pezinho no chão, fica calmo. É, os Patriots vão ser um time ruim por um bom tempo. O Apolo José tá entrando aqui agora no grupo Amigo Ligado, muito obrigado. Na aba comunidade tem lá o link já para você conferir, entrar no nosso grupo no Telegram. É legal demais, vale a pena, e tá pegando fogo ali. Temos as, as, as especulações chegando por lá, a gente discute as possibilidades também, porque tem especulação que é legal, né? Putz, mas e se o cara oferecer isso, isso, isso? Agora tem algumas que não faz sentido nenhum, tá? É, teve aqui quem mandou falando do. do, do cadê, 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 cadê? É, teve uma mensagem que. Aqui, o Rafael Faria de Andrade falou assim: o Cowboys é brilhando na free agency. O meu amigo Vini Batista, mandando mais um salve para ele aqui, porque ele tá muito feliz com a equipe dos Cowboys. Ele mandou aqui a listinha, né? O Free Agency Tracker da equipe dos Cowboys, está lá, Returns. O Defensive Tackle, o Carl Davis. O Long Snapper, o Trent Seag. É, quem saiu? Tony Pollard, o Durance Armstrong, o Tyler Biadish, o Dante Fowler e o Neville Gallimore. Quem chegou? E é isso, pessoal. O Dallas Cowboys é o único time ainda na NFL que não contratou ninguém, não chegou ninguém novo. Eles renovaram aí, trouxeram de volta dois jogadores que estavam lá, mas não trouxeram ninguém, tá? Uh, o Alisson tá perguntando cadê o Ivo. O Ivo está com quem mais precisa dele no momento, que é a esposa dele, né? Deixou ele numa boa lá para não ter problema nenhum. Tá. O... o Fábio Ramalho perguntou se o Stephon Gilmore ainda é free agent sim sim ainda é free agent tá livre no mercado é, é um bom jogador né ah, quer ver vamos lá pegar eu tenho eu tô com as listas todas aqui para te acompanhar porque é muita coisa não sei se vocês pararam cara mas é muita coisa que tá acontecendo né? muita coisa está acontecendo nós ainda temos o Tyrell Smith no mercado, o Mike Williams Agora entrou no mercado O Kendall Fuller, o Marquis Brown E o Stefan Gilmer está lá Chase Young, o Armstead Também está lá na, na Free Agency ainda Já Davion Clowney né, O Justin Simmons é, Kurt Samuel Recebedor também é, O Trent Brown o, o jogador de linha ofensiva Tem bastante gente ainda livre O oh, DJ Reader, gosto também do DJ Reader Bom jogador, hein? Eu acho que Podia subir um pouquinho aqui, mas né, nesse ranking aqui que ainda não foi, tá? Eu acho que é, é um jogador que o, o Ivo colocou na lista dos 10 e para mim ficou em 11º jogador de defesa dos melhores liberados, né? Mas isso antes do, do Justin Simon ser dispensado, que entrou também. Então tem muitas mudanças para lá e para cá. O é, que mais? que mais que nós vamos... Vou, vou tentar ler aqui. O Ricardo Correia falou que ou Jerry Jones em silêncio ou fazendo M, né? Cara, é, é difícil, né? É, é meio que ligado, mas ele pediu silêncio para não acordar o Jerry Jones, né? Pessoal, deixa o salve, deixa o salve, deixa o deixa o like aí, né? Deixa eu colocar aqui também para reforçar. Muito obrigado. 170 pessoas na live aqui comigo sozinho, né? Oh, obrigado mesmo de coração. Esse ano novo da liga começando. É, se passar algum comentário, desculpa, eu estou tentando olhar tudo, olhar tudo ao mesmo tempo. tá Então às vezes eu posso me atrapalhar um pouquinho. O Everton Antunes está perguntando: o Meus Bills, o que podemos esperar para a próxima temporada? Ainda vai ser um time competitivo, ainda larga na frente dentro da, da, da divisão. É, porque quando você tem um grande passo, né? eu sei que saiu muita gente, que mexeu com muitos jogadores, mas enquanto você tem um quarterback como é o Josh Allen, é, já é meio caminho dado. é mais do que meio caminho andado. Então vai ser um time competitivo, vai vai conseguir fazer alguma coisa né? dentro da divisão. Eu acho que pode, ele larga na frente, porque eu não sei o que vai acontecer com os Jets. Né? Com a volta do Aaron Rodgers, é, eu acho que o Miami Dolphins Está perdendo muita gente, né? perdeu vários e vários titulares já nessas, nos primeiros dias de free agency e trouxe um, um, alguns refugos, inclusive, da equipe dos Bills. E os Patriots não vão na competição. Não vão na competição ainda. tá? É... O Iargos Machado está perguntando: os Chargers vão mesmo ficar com o Bolsa e Mac? O Mac já até reestruturou o contrato. Calê, o Mac fica por lá. O Bolsa a tendência é que fique também, mas eu acho que é mais negociável, né? Eles não vão dispensar, mas é mais negociável. O Zé Nunes, Belata, e o Seattle fazendo um pouco mais que nada. Seria loucura tentar o Fields para a gente não morrer de raiva com o Dino mais uma temporada, mas para que pagar pelo Dino? Pagar pelo Fields? Sério, se você vai ter raiva do Gino Smith. É, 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 às vezes acontece isso com, com times. Eles são ruins é, porque tem um quarterback ruim e aí ele pega o menos pior. Ele vai atrás do menos pior porque, é me... cara, às vezes é melhor. Então, assim, eu vou mal esse ano. Ok. Ano que vem, uma boa posição de draft. Eu fiz a limpa que eu tinha que fazer. Eu mudei o time do Pit Carroll. Agora é o meu time e eu vou reconstruí-lo da forma correta. Tem o contrato do Jimmy Smith ainda. Vai lá, acerta, paga o que tem que pagar. E eu penso no próximo ano. NFL, a sorte é essa, não tem rebaixamento, né? Os Patriots podem comemorar, os Panthers podem comemorar, ninguém vai cair para a UFL, né? Ninguém vai cair para o College Football, vão continuar jogando na NFL. Então, existe a possibilidade de você... Não é tancar, não é tancar, mas perceber que você não vai ser bom o suficiente para isso. Eu sei que nenhum dono de time gosta disso, porque aí você perde receita de estádio. Né? Eu sei que os, os ingressos vão a maior parte para a NFL entra no bolo para ser dividido, mas por exemplo os bares lucram menos e aí você ganha menos dinheiro. Estacionamento ganha menos dinheiro. Tudo isso quando tem menos gente acompanhando, quando tem menos gente comprando os bilhetes para a temporada e indo para os jogos, né? Porque o estacionamento, o cara só vai comprar estacionamento se ele for para o jogo. Então tem que tem que ter calma, né? senão você fica abraçando muita porcaria, muita coisa ruim. Rafael Augusto até lembrou um nome aqui, o Andy Dalton fez carreira assim. E, e não acho que se encaixe nesse ponto. Mas, é, vamos lá, o, o Ryan Fitzpatrick, o Fitzmagic, simpaticíssimo, legal pra caramba, um dos caras mais legais da NFL, mas ele fez fortuna desse jeito. Né? Era entra ano, sai ano, algum time ia desesperar, ia dar... E aí ele ia lá e fazia uns bons jogos, ganhava um contrato novo, quando ganhava um contrato novo ele jogava mal, era dispensado, mas ele pegava aquela garantia e ia pra... É isso, né? tem muita gente que fica rodando por aí. Então, às vezes, pode ir atrás. O Edson Bernardes falou assim: Barato, você acha que o Rams pode ir atrás do Fields, deixar como reserva do Stafford, depois montar com um ataque com o Fields na cua. O Willian, não, pelo amor de Deus, não, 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 não. Ninguém em Sanco, Eu não vou aconselhar. Você não vai me ouvir aconselhar ninguém a ir atrás do Fields. Ninguém. Ninguém. tá é, é Mesmo quando eu falo, vai atrás do Zack Wilson, porque talvez. Não, não vá. Não vá, não vá. Tá? Não vá. É, espera. Você tem o um Stafford lá. É, bateu um desespero. Cara, dá para... Ir... Olha, vamos, pega o caso dos Browns esse ano. Os caras foram atrás do Joe Flaco e deu certo. Então, se perder o quarterback titular, sua temporada não vai para outro lugar. Sua temporada não vai ser uma maravilha. Não, não, só, o que aconteceu aqui equipe dos Browns é um fato raríssimo. É um, puta, um baita trabalho do Van Peltz. É, de toda a comissão da equipe dos, do, dos Browns, mas tinha aquele porém, o time já era bom por sua defesa. A defesa era o grande diferencial. Eu não acho que os Rams, nesse momento, tenham uma defesa que é um diferencial como eram os Browns. Então, se perder o Stafford, não vai ter quarterback que vai resolver. Então, eu não iria atrás do Fields. Nunca vou. Você não vai me ouvir falar. A não ser. Oh, o Otávio Cabral lembrou outro cara também. O Garden Mission, o Garden Mission também virou essa história. Jacob Brissett é outro cara que vai ficar virando ponte, vira para cá. Tyler Taylor, outro jogador que vai ficando na liga por isso. Né? E tem aqueles caras, o Fields, já tô achando que ele se encaixa num padrão Drew Lock. Né? O Drew Locke ele é levado de um time para o outro naquela história de ser o quarterback que vai levar uma competição para o titular e no fim é só mais um quarterback ruim no elenco que em dado momento vai aparecer uma boa ideia de você tê-lo em campo. E, e não é uma boa ideia. <laughs> não é uma boa ideia. Né? É, eu, eu acho que é, essa, é esse padrão. O Alisson falou, por que não trocar o Mahomes pelo Fields? Pode ser, leva o Fields. Lá, a, a, vamos lembrar desse ponto também, né? O, o ponto de atrair né? coisa ruim. Leva o Fields para ser reserva do Mahomes, e aí o Mahomes machuca, né? É... O, o, o Otávio tá falando que eu fui o único analista brasileiro que se empolgou com o Patrick Quinn O Kurt e o Davis não curtem ele. Ah, é, é, é assim que funciona. Né? Tem um jogador que um curte Que o outro não curte. O curte, curte. É, tem, é, assim que funciona. Eu gosto do Patrick Queen. Eu acho que ele é um jogador inteligente. Eu acho que tudo bem que oh, oh, tem tem os momentos para você analisar o Patrick Queen. Né? No momento em que os Ravens não pegam a, a, a última a, a opção de quinto ano do contrato dele, ele cresce. Ele cresce. Eu gostei. Eu, eu acho que o Patrick Quinn tem qualidade e tem entrega. Ele tem uma noção em campo, ele tem é, uma boa visão, ele tem essa capacidade de marcar em zona, e marcar e em, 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 em fazer o coverage, né? fazer em zona, fazer em main. É, eu eu gosto dele. Mas é questão de gosto pessoal. Tem jogadores e jogadores é assim que acontece. né? Não tem, não tem certo e errado. A não ser que, sei lá, alguém defendeu o Zach Wilson aqui, a gente pode questionar. <laughs> Mas o Patrick Queen, assim, ah, vamos pegar o caso do... Ai, me fugiu agora, tô, tô fugindo nos nomes. Peraí que eu vou resolver aqui. Ah, é, é tanto nome, é tanto nome, cara, eu já não tô lembrando o nome da minha esposa, basicamente, porque eu fico lembrando o nome de jogador. Mas quem eu queria trazer aqui? Ah, o Greenard. O Greenard teve uma temporada boa. O Greenard não era um cara tão bom. Esse ano ele apareceu muito bem. Tem questão de treinador também. E ele apareceu muito bem. Né? Então, o esquema: quem é o coordenador, como funciona. Eu acho que o, que o, que o Patrick Queen pode funcionar assim. Eu gosto dele. E os números dele mostram isso. Né? Os números dele mostram. É, ele foi um dos melhores é, off-ball linebackers as pressões, as, todas as estatísticas levando para esse ponto na última temporada, vai continuar assim, vai manter o ritmo, não sei. Eu, eu gostei. É, o Fábio Ramalho falou que também não curte o Queen, é Atlético mais o okay, que de jogo não é dos melhores. Essa história de que ele também de jogo, né? Não, não sei, eu não sei. É, não tudo bem. Ah, mas jogar ao lado do Rockwell Smith faz bem. Nem todo mundo, nem todo mundo. É, você pode colocar Pangaré, o, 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 o Zach Wilson tava lá treinando lá lado do Aaron Rodgers, não aprendeu. Não é só assim, ah, mas é porque dá. Dava... Pega o Chase Young jogando do lado do Bolsa também, uma rinhaca. Então, tem, tem um pouquinho, tem um pouquinho de qualidade. O sistema funciona melhor quando você tem dois caras bons, né? É, e é mais fácil de se jogar quando você tem dois caras bons. Eu, eu gosto. Uh, o Vicente tá perguntando se a ESPN transmite o UFL. Sim, vai transmitir a IUFL. É, tô expectativa se vai rolar alguém não. O, o Thiago Mato tá perguntando Vikings: é, Vai ser o quarter, O que vai ser sem quarterback bom? Mano, olha, gera bastante esse papo do Fields, do, do Justin Jefferson. Eu tô falando tanto de, de Fields. É, do Justin Jefferson, né? Não querer jogar por lá, não querer ficar. Né? É, é um clima muito ruim O, o Vicente Ramos está falando que seria melhor O Flaco do que o Sandarno em Minnesota Eu não sei Eu não sei O, o, o Flaco Ele estava é, muito 880 né? eu, Podia dar certo, podia dar errado Os passes dele eram pro o alto Era emoção também é, O Sandarno eu ainda é, Eu não sei se eu estou abraçado há muito tempo Com o Sandarno Eu tenho que largar ele mas eu não acho ele esse desastre completo, não. Não é, não é esse desastre completo. Mas eu defendi ele na época dos Panthers. Ele quase colocou os Panthers nos playoffs contra os Buccaneers do Tom Brady. Tá? Aí, lógico, tem lá os fantasminhas dele que acabam funcionando. É, mas não sei. Uh, o Fábio Ramada falando que a Larissa não tá no chat. Não, mas não, não é isso, cara. É, é, é porque eu passo o dia olhando aqui, assistindo o NFL Network, mexendo no Twitter para ver se o Shafter, se o Rappaport colocaram alguma informação, se uma coisa ou outra, é, isso acontece, a gente acaba não lembrando as coisas mesmo, tá? Gente, tá, tá liberado, tá liberado, é opinião de jogador. Eu gosto do Patrick Queen, né? eu gostaria de vê-lo no meu time, acho que ele bem treinado, ali bem arrumado no time pode funcionar. Tem o do Smith do lado? Funciona melhor? Sim, funciona melhor. É, tem jogador que, nem tendo um cara bom do lado, funciona melhor. Né? Eu não vou dizer que ele é um astro, que ele vai chegar vai, e ele não vai jogar sozinho de novo. Né? Ele não vai jogar sozinho na equipe do, dos Steelers. Então, vai contar com ajuda. É, e é assim que funciona a NFL. A NFL precisa de todo mundo. Né? Dificilmente o cara. A gente reclamou várias vezes que o Bolsa não estava conseguindo dar certo porque ele estava jogando sozinho na linha. Então, vou falar que aí melhorou, porque teve um cara do lado? É, é assim, o NFL precisa de muita ajuda. Precisa de muita ajuda. E agora ele vai contar lá, ele vai ter ajuda aqui, o Orlando Roberts, ele vai ter o, o Hogan é, do lado. Vai, a tendência é funcionar. Estatísticas dele aqui que eu tinha, tava achado: é, 34% de vitória no Pass Rush. É, foi o segundo melhor off-ball linebacker. 3,5 sacks, e meio, um fumble forçado. Segundo time, né, do All-Pro. É, ah, mas. Jogando do lado do cara? Sim, jogando do lado do cara. Vou deixar ele jogando sozinho. <laughs> é, é o que acontece. O Justin Simmons merece ganhar quanto? E para qual time vai. Cara, vai ter leilão. Eu acho que vai ter leilão. Eu acho que ele tá... Eu gosto de jogador também que dá uma esperada. É por isso que eu até briguei aqui. É. Dessa. Conversa. Que todo mundo já sai correndo e no primeiro dia assina 200 contratos, todo mundo já fechou com todo mundo, e vai para lá e vai para cá. É, cara. Calma! Eu sei que os, que os, os, os caras já estão conversando com outros times, mas espera o um leilão. Espera, running back, tudo bem. Assina o contrato, o keeping tá na frente, estão dando dinheiro, assina, abraça e, e vai nessa. Mas eu não sei, eu, eu acho que que, que eu, eu esperaria um pouco mais. O Simmons talvez esteja esperando até porque o mercado de safeties é muito grande. Eu acho que ele caberia na equipe, por exemplo, do, dos Eagles, mas parece que os Eagles não estão mais nessa disputa, não estão querendo. Não sei. É, é, eu, eu tinha pensado nos Eagles, mas... Pelo que eu li nos últimos comentários, eles não vão mais. Eu, eu gostaria de vê-lo por lá. O, os Lions seriam legal também. Precisava dar uma reforçada nessa Nessa secundária. É, pode funcionar. O Apolo José está perguntando aqui: com o um jogo aéreo, com A.J. Brown, Devonta Smith e Dallas Godert, e com o um jogo corrido com o Second Hearts o ataque dos Eagles pode dar trabalho? Pode, desde o ano passado. No ano passado já podia dar trabalho eu vi um meme que eu achei muito real assim, que era lá assim, ah, com esse ataque aqui, quem que vai parar esse ataque? E embaixo colocaram uma foto do Siriani, né? Aparentemente esse é o maior ponto que eu acho que, que pode acontecer, né? O Siriani funcionando. Eu gosto do que tá acontecendo nos Eagles, eu gostei do que eles fizeram, para mim é um time que tá indo bem sim nessa nessa free agency. Mas não, não, não é o caso de tipo, ah, vai voar Assim como eu conversei, qual foi o time que eu falei agora? Ah, os Ravens com o Derrick Henry Já ganhou tudo então, porque tem o Derrick Henry lá? Não, não necessariamente, né? Acontece O Winston vai ameaçar a titularidade de deixar Watson em Cleveland? Não ameaça, a não ser que o Deshaun Watson não tenha condições físicas como não tem tido é, até pelo contrato que ele tem, o Wilson tá lá para esperar o Deshaun Watson se machucar. Mas saudável, o Deixão Watson vai jogar. A missão do treinador é fazer o Deixão Watson funcionar porque tem muita grana envolvida, não tem o que fazer, tem que jogar com ele e tem que fazer funcionar com o Deixão Watson. Não, não tem outra questão. Ricardo Correia fala: Dan Quinn vai para Seattle. É... Vai para Seattle e elimina o Cowboys no Wild Card. Pode anotar. Mas o Dequan já foi pro Washington. O Dan Quinn já é técnico do Washington. Já, já, já tá lá. O Rafael Augusto aqui o... engana mesmo. Uh, quem que mais tem? O Márcio Neves. O time que melhor se reforçou até agora foi o Houston. Decepção Dallas. Dallas não se reforçou. Não vou colocar assim na disputa, né? Porque não se reforçou. É, é, Houston sim. Eu tô, tô achando que Houston é o melhor tenho gostado dessa free agency do Commanders. Ah, o Commanders tá, tá bem também, trouxe bons jogadores. É, o Tarabiadish pegou o Ertz, que eu acho que ainda pode render alguma coisa. É, o Luvo, que é um cara que eu coloquei na minha lista dos melhores. Não gosto do Mariota, mas tá, tá mexendo ali. Eu gosto do, do time do Commanders, tá se movimentando bastante. É... Como é que é? O Otávio Cambareta tá falando da troca do Burns. Gostei da troca do Burns, muito bom e que aqui é, o Fábio Ramalho falou só para não falar dos outros para não falar dos outros eu não gosto do Quay Walker no meu time e ele virou um pouco ao lado do Devondre Campbell é isso é, o cara Veio sem Campbell que foi dispensado é essa história às vezes dispensaram até porque pensa, tem muito que tem muito jogador que é assim também tá depois de jogar com alguém e Rocko Smith é um cara experiente e o cara puxa aqui do lado e fala assim cara Muda assim, muda assim. Tem jogador que aprende, aprende a jogar, até tem, tem tanto jogador. A gente vai puxar lá atrás no passado. Você lembra? Vou dizer um pouquinho da idade aqui, mas você lembra o quanto que o Neymar né? nem é tanto assim, mas lembra que o Neymar, o quanto que enganou? Vendendo o Zé Love E é, é isso aí, a ah, jogava do lado joga mais fácil. Sim, tem cara que vai lá e aprende a jogar um pouco melhor. É, entende, ainda mais no futebol americano que tem essa história do... de como atacar o quarterback. O Juan Smith pode passar, cara, você está fazendo assim, não faz assim, faz assim que isso aqui funciona. É, e aí você vai pegando algumas coisinhas e tem jogador que evolui de aprender o que o cara tá falando. Defesa mais ainda. É, eu fico abismado e às vezes rola isso o papo de Super Bowl. Eu acho que eu vi que foi no ano passado, não foi no retrato, acho que foi. É, foi no passado. Foi, foi em Phoenix, em Los Angeles, não tava tendo tanto contato assim. Mas em Phoenix eu, lem... eu não lembro qual eram os jogadores. Mas tinha um que tava falando pro outro assim: não, porque de fazer os movimentos, né? O passo assim, e aí o cara do lado fazendo, ele: falou, não, não, faz assim. E era um veterano. Eu não, eu não vou lembrar agora quem que era exatamente, mas um veterano falando: você faz assim, você faz. Cara. Evolui. Evolui, tá? É, que, mais? que mais? Que mais? Que mais? Que tais? Os Patriots fez uma carreira de uma <laughs> cacetada de, de linebackers e defensas. É, treinador, treinador também muda muita coisa. Né? É, o Vicente Ramos falou: Joshua Dobbs tá em Minneapolis, ou tá em é free agency, né? Ele é free agents. É, vamos lá, eu vou confirmar aqui, mas eu acho que ele é free agency. Vai pintar em algum lugar, né? Pera aí, gente, que eu tô cansado, tô falando muito. Eu não tenho as manhas do do eu fui mal acostumado pelo pelo Ivo e eu não tenho as manhas de tocar sozinho, porque eu falo demais. Eu falo muito. E agora vamos ver quando a gente vai ter aqui, né, o Ivo de volta. Porque. Tá pintando, tá pintando a contratação por lá, né? E aí vai mudar o cenário. Mas a gente vai ver isso lá para frente. A gente vai ver isso lá, Vai ver isso depois, tá? É, free agent, free agent mesmo, só confirmando aqui, tá? O está, tá rodando Eu não lembrava se ele tinha assinado alguma coisa a mais ou não, tá? É, aliás, é isso que também, Vicente, está lembrando aqui, hoje teve aquela limpa na equipe dos, dos Steelers, né? Mandou embora uma cacetada de gente. É, saiu aí o nosso Garópolo, que a gente já imaginava, né? O cara que tanto sofre de lindofobia. É, teve o Renfro também, também indo embora. É, e aí abrindo o espaço de cap. Abrindo o espaço de cap. Qual que foi aqui o total que eles abriram? Salvando 19 milhões de dólares é, com esses dois jogadores. Garopolo, Garópolo, que muito bem, né? Tinha ganhado o um contrato de 33,75 milhões garantidos. Contrato de 3 anos, 72 e 75. 33,65 garantidos. Bota no bolso, sem fazer quase nada lá em Las Vegas. É um cara que foi para Las Vegas e ganhou dinheiro, ao contrário de mim, que perdi muito dinheiro em Las Vegas. Perdi porque, né? É, o que eu coloquei na, no caça-níquel, uma vez deu deu bom, ganhei, eu coloquei um, um dólar, eu postei 25, né? pode postar 50, sei lá quanto que eu postava o mínimo, ganhei 2,50, falou, oh, ganhei, e aí perdi em seguida, e perdi tudo depois. Uh, vamos lá, uh, Fábio Ramalho, qual. Pergunta cabelosa: qual time tem alergia a franchise de quarterback? Bears, Jets ou Browns? Uh, Bears. Bears. Eu fico com Bears, porque os Bears conseguiram até ser campeões sem, sem ter, né? Os Jets ainda tem o Nemeth para chamar de seu, para comemorar. É, os Browns, coitados, sendo se mudança toda pra lá, mas eles tiveram alguns momentos de comemoração de quarterback. Os, os Bears, não. Os Bears, nossa, sempre, né? Sempre muito ruim. Uh... O que mais que tem? O Mike McCord vai sobreviver mais uma temporada. Cara, Ricardo, falando de Jerry Jones, já falei aqui, é, é, é bunda de neném. Cara, você nunca sabe quando a merda vai sair. Né? Você não sabe o que, que vai acontecer. Eu não tenho como falar para você que ele tá tranquilo, não tá? Faz três anos que eu falo que ele vai cair, que tá no hot seat e não cai. É eliminado de maneira patética, chamando uma corrida com o relógio estourando, sem tempo para pedir e, e continua. No ano seguinte faz outra merda e continua. É ano após ano fazendo merda e continua. Né? Depois da vergonha que sofreu na última temporada, é, perdendo em casa da forma como perdeu para os Packers, eu achei que ia cair também e manteve. Então não tem. Ricardo Pina falou para chamar o o, o Neubern pra para substituir o Ivo é uma boa eu vou, vou fazer aqui umas coisas o Pedro Raso também colocou aqui também é, o, o Pedro tá perguntando o que você acha dos Steelers com o Russell Wilson de quarterback virou um bom adversário para os Eagles no jogo aqui do, do Brasil eu acho que não tá muito considerando tem essa consideração de calendário e talvez seja um interesse tá? isso aqui é bem interessante é que a alternativa também são os Packers e os Packers por questão de torcida eu acho que Pensando em prime time, Packers e Eagles jogando aqui, é legal. Claro que a atenção do Russell Wilson é, na equipe dos Steelers pode ter uma atratividade. Eu acho que os Steelers cresceram nessa possibilidade. Né? Com o Pickett, quase que tirava qualquer chance deles serem os escolhidos para jogar. Mas com o Russell Wilson, tem uma possibilidade. O Wilson que já veio para o Brasil, né? foi lá para o Rio de Janeiro. É, pode ter uma um, trazer uma coisinha a mais eu acho que vai ficar bastante com os dois uh, o jefferson tá perguntando o que eu achei da free agency dos bengals ah uh, sim eu, eu acho que os bengals a grande preocupação para mim dos bengals nesse momento é em relação ao t Higgins é o t Higgins né? pegar o guess não é grande coisa uh, zack moss é barato <laughs> Mas eu preferia ficar com o, Fi, com o Mixon né? Até por já estar tá envolvido Ah, o Mixon não rendeu ali Eu preferia ficar com o Mixon E eu acho que a questão é mais O que, que eles vão conseguir fazer Ah, gostei do Gene Stone Gostei do Gene Stone Bo Gosto, uma boa contratação para mim tá? Contratinho em dois anos, 15 milhões de dólares Gosto da contratação do, do, do Stone é, O Cody Ford também Vou assinando aqui por um ano Uma boa ideia Drew Sample também assinando o contrato, ok. É, mas eu acho que a, a novela do T. Higgins é mais importante e principalmente a saúde do nosso querido amigo Joe Burrow. A saúde do Burrow, tá? É, se você não gosta do Mahomes, dos Chiefs ganhando todo ano, reza para Joe Burrow. Aparentemente é a única coisa que vai conseguir fazer funcionar. Né? Brincadeira. Tem outras alternativas, mas... Parece ser o caso. É, nada de novidade nos Chiefs, cara. Depende do tipo de novidade que você quer, né? Quem que perguntou aqui, o do, do, do Marcel Sartori perguntando que novidade você quer? Foi campeão do Super Bowl, né? <laughs> Mas não, tá meio parado ainda, né? Uh, Irv Smith assinando um contrato de um ano. Principal coisa, as principais coisas que fizeram Chris Jones mantido é ótimo, o Drew tranquilo é muito bom. Tem que mexer para buscar um recebedor. Tem que mexer para buscar um recebedor, mas pode vir no draft. E não tô falando só em primeira rodada, tá? É, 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 é profunda a classe. E vão lembrar aqui de puca na Cua, tantos outros recebedores que saem lá atrás no draft e, e são bons jogadores e, e vão direto, tá? Rafael Augusto falou que o Mike McCartney é o Mano Menezes da NFL. Eu não sei, cara, porque... Uma boa comparação, mas... Eu acho que foi menos. Eu não lembro do, dos Cowboys terem jogado para perder. É, o Alexandre Krishna falando, Belata, será que esse Sinat vai de Offensive Tecno na primeira rodada? Boa pergunta. Boa, boa pergunta. É, depende bastante da situação do Higgins, depende da situação. E eu acho que vai estar muito no board, né? Eles vão muito olhar o que, que tem à disposição naquele momento. A pique de Cincinnati nessa altura é a 18a, não é, uma, é aquela pique ruim, meio de draft, né? Ela é quase um, um late first, mas ainda está misturada. Depende muito do, do, das opções que vão sair. É, eu, eu, eu acho que eles vão mais no jogador no melhor disponível. É, se pudesse escolher nesse momento eu iria com o um jogador de linha ofensiva Precisa dar o um máximo de proteção para o nosso Joe Burrow. Uh, o Vicente Ramos falou Belatinho você é a favor da NFL ter 18 jogos e, ou 20 semanas na temporada regular, dois bye weeks e um jogo a menos na pré-temporada? Não, não, não sou, não sou a favor, tá? Porque já é difícil você ter ele completo com 17 jogos, 16 eu achava muito bom, 17 ok passou. É, não gosto por ser ímpar, né? Aí tem essa história da NFC e NFC, mas é um jogo a mais, é mais confusão. Eu sei que vai ser mais um mega contrato, e é completamente absurdo para mim a NFL tentar comparar. Vou tirar um jogo da pré-temporada então e vou colocar mais um jogo da temporada regular. Cara, completamente diferente. Jogo de pré-temporada você joga com reserva, cara que nem vai jogar na liga. Temporada regular é para valer, é pra valer. Então, 18 jogos eu não sou muito. É, não sou muito fã, não. Não sou feliz com isso aqui, não. É, pessoal, deixa o like aí, deixa o like, tá? Pô, obrigado aí, todo mundo que tá acompanhando aqui. Sozinho eu fico um pouco confuso. Vocês até me desculpem, mas. É, é, assim. É difícil para mim, <laughs> são 11h30 da, da noite já para mim. Eu acordei cedo para fazer o vídeo. É, a programação era hoje estar com o Ivo. Certíssimo o Ivo não estar aqui, mas a gente dá uma cansadinha aqui, a gente fica um pouco mais. Né? Não vou me esticar demais até por conta disso. É, o Janilson Vieira está mandando um superchat aqui, muito obrigado. tá? Velato, os movimentos dos Ravens até esse momento. Como você seguiria se fosse o, o Ed Costa? Uh, pegaria mais alguém nessa free e Deixaria o draft? Quais as needs? Cara, é assim, a questão do, do, dos Ravens, é, é, eu acho que o ataque ele fica perfeito. Né? O ataque ele fica perfeito. É... Cara, aí. Ah, eu, só uma coisinha. Apareceu uma mensagem aqui pra mim do, do, do Patrick Quinn, colocando uma baita mensagem. É, ótimo. É, agradecendo o tempo que ele passou lá. Tá vendo? Aí os caras reclamam. É... Pera aí. Ah, a questão é que o... Os Ravens têm um ataque muito bom, é... Precisam reforçar a defesa, corpo de linebackers. Se vai ter free agents, eles vão buscar alguma coisa. A linha ofensiva precisa de reforço, ainda eu acho que precisa de reforço. É, se vão atrás mais na free agents, eu acho que vai ser uma questão mais pontual do que, que vai pintar por lá. Eu estou me perdendo no tanto de páginas que eu estou aqui, desculpa pessoal. Tá? Mas precisa de linha ofensiva, precisa proteger um pouco melhor. É, draft é sempre importante Draft é sempre A melhor coisa para se fazer Melhor do que Free Ace é draft E um time que tá com qualidade Ele pode fazer isso Como você tem boas peças ainda no seu elenco Nos dois lados da bola Você pode draftar alguém e esse cara ajudar Na evolução de jogadores E jogador de draft é mais barato Jogador de draft tá com um contrato mais longo Jogador de draft é muito melhor Que você buscar na Free Ace Free Ace é... Quem vai sair fazendo loucura é time desesperado. Tá? Sempre assim. Quem vai sair gastando dinheiro, fez um monte de contratação, é time que está mais desesperado. Time bom, faz contratações pontuais. Por exemplo, gostei muito, Derrick Henry, ótimo, está lá, perfeito. Vou melhorar esse jogo terrestre que já é ótimo e é uma oportunidade que pintou. Ah, mas eu preciso entrar num leilão para ter um jogador de linha ofensiva contratar o Hunt, não, não precisa entrar em leilão, não precisa entrar em leilão, tá? Então, é, é essa a situação. Obrigado, Otávio, que mandou aí um gostei, um like melhor pra gente, obrigado. O... Mas a gente pode, o que eu falei com, com, com o Ivo, e vai rolar, é... a gente vai fazer o David Clown entrar tá no mercado, e no Caio Hanoi também, né? Então, o linebackers, tá, tô olhando aqui quais que são os jogadores, porque 32 times, não é fácil, tá? É, tem que lembrar dessas coisas aqui, tá? Uh, o Eglor voltou, o Duvernay foi embora, é, lógico, buscar um wide receiver no draft, para alguém ir evoluindo. É, quem mais que nós temos aqui de mudanças? Lembrar todo mundo tá saindo, todo mundo tá voltando. Então, buscar linebacker, acho que ainda assim precisa de linebacker. E jogar de linha ofensiva. Eu, eu focaria mais linha ofensiva nesse momento. Eu acho que é uma das principais necessidades. E um outside linebacker para fazer ali a, a, as coisas, né? Com o Clowning saindo, com o Kyle Van Noy. É, trazer mais gente para ajudar nessa linha aqui. É, desculpa, gente. Às vezes dá essa cansada. É, Belato, você acha que o, o Edson está perguntando se eu acho que os... Cardinals pode ir atrás do Higgins ou deixa para resolver a questão do wide receiver pro draft. Depende da confiança que você tem que vão. que os Patriots não vão pegar o Marvin Harrison Jr. Se você tem certeza que os Patriots vão pegar o Marvin Harrison Jr. tenta fazer um movimento, mas eu não faria. Né? Eu, falo, eu não sei qual que é o preço que vai ser cobrado para isso. Né? E, e se o Marvin Harrison tá lá, não tem por que você mexer e, e correndo atrás e oferecer piques. É, para buscar o Higgins, não. Uh, o, o Fábio Ramalho tá falando, né? Ofensivo não dá para ficar escolhendo, né? É, não dá para ficar esperando o Stanley ficar pronto, não, não tem como, tem que ir atrás. Linha ofensiva, linebacker, é, melhorar um pouquinho essa, a, a defesa para manter a qualidade. Acho que sempre é, é bom você fazer. A, a defesa foi ótima, o sistema foi muito bom. Mas é sempre bom fazer um, um... Aprofundar o elenco, né? O Maurício mandando aqui um super superchat. Muito obrigado. Um abraço pro Vem Miguel. É isso aí. É, que o draft dos Patriots seja o caminho... Pelo menos... É, seja pelo menos nota 7. Acho que vai ser. Acho que vai ser. Joe Burrow caminha para um novo luck. Não, não vou cravar isso aqui. Não vou. Não vou. Eu acho que... Ele teve uma lesão séria que foi a do joelho e depois teve essa lesão no punho, né? É, não, não, não vou colocar ele como... Já chegou no Super Bowl, é, numa outra final de conferência, já fez mais assim do que o Luck, é, eu acho que não vou colocar como Andrew Luck, acontece, lesões acontecem. É, pessoal, eu não vou ficar muito mais tempo também não, Senão minha garganta vai ferrar de novo, tá? E é, eu tô ficando muito cansado Eu tô, acho que até falando mais besteira do que o normal Mais mesmo, tá? Então, desculpem eu Sei que tá ficando legal, mas Eu vou ter que me retirar Em, em, em instantes é, Uns 5 minutinhos mais, vamos nessa O Otávio tá perguntando, não, ele tá só respondendo Pra cá, o Adriano, perdão Falou assim, Rafael, você acha que Os foreigners essa free agency é, porque eles vão atrás do draft. Cara, os 49ers, eu gostei bastante da contratação do, do Kendricks. É, é o típico oportunidade de mercado, né? É, o cara tá livre ali, apareceu, pintou uma chance. E aí você pode substituir o Greenlock Lock, rompeu o tentando de Aquiles, você vai ter que buscar. Gostei desse movimento. Brandon Alley tá lá só para fazer parte. É, Leonard Floyd também gostei, é um bom Ed. Eu acho que é um jogador que, que tem qualidade, que onde passou acabou fazendo uma coisinha ali também. Eu gostei dessa contratação. É um time muito bom, então você vai pegando contratações pontuais e drafta é, caras sem necessidade de botar em campo na primeira semana. Isso é muito bom. Você ajuda esses caras a se desenvolver e quando eles entram, ele... o que a gente falou do Patrick Queen. Você contar com um veterano de qualidade do seu lado, não só para você ver e aprender com ele, mas até para corrigir a besteira que você faz, é muito importante. dar tranquilidade do cara entrar em campo, né? É, vamos lá. Você pega um quarterback calouro e esse cara não tem para quem passar a bola. Esse cara não tem um jogo terrestre estabelecido. Ele vai sofrer, Bryce Young. Ele vai sofrer ele começa a ser questionado pela imprensa. Inevitavelmente, ele começa a se questionar, né? E aí mexe com a confiança do cara. Putz, eu vou soltar aqui, será que eu não sou tão bom assim? Será que o college Futo me enganou no outro mundo e eu sou uma fraude? Eu sou de fato isso que os caras estão falando, né? Então, quando você tem um running back bom, aí começa a ficar ruim, começa a dar problema, o treinador fala assim, ó, faz o handoff aqui e deixa o cara correr com a bola. E ganha a primeira descida E aí você tem um recebedor bom Você vai lá e passa O passe nem sai tão perfeito Mas o cara é aquele cara que consegue buscar lá em cima É o cara que consegue evitar uma interceptação Ele consegue dar um tapa É um jogador inteligente e isso te dá uma ajuda Defesa funciona a mesma coisa Você é um, um, um corner Você tá na marcação de um jogador top E esse cara vai te queimar Mas o save te aparece Entendeu? Então ele te ajuda nessa questão Você não precisa ficar no 1 um. Né, no wide receiver 1, você pode até revezar, que seja, às vezes você vai lá para testar. Isso é a melhor coisa. Quando você está com um time mais estabilizado, você busca alguém no draft e essa pessoa cresce graças à situação. Claro que tem gente que chega do, do, do college e está pronto para jogar. O Garner no é um cara que estava tá pronto para jogar. Mas é, é melhor quando você tem a chance de ter alguém bom do seu lado. Tá? É... O Arthur está falando que eles vão atrás da última escolha do draft. Não, não tem pão quente toda hora também, né? Não tem pão quente toda hora. O, o, o Renan tá perguntando também a situação do Celso Seahawks. É, como diria o William Bigode, agora é orar, né? É, é reestruturação reestruturação não adianta, vai sofrer. Eu gostei de terem trazido de volta o Leonardo Williams, acho um bom jogador, acho que um contrato aqui justíssimo 3 anos, 64 milhões. Merece isso, gostei de se livrar daquela íngua que era o Jamal Adams, né? E, e reestruturar o time, reencontrar um caminho agora, recomeçar, né? Sai o Pit Carroll, muda a filosofia e começar de novo. E vai ter que resolver a situação de quarterback também, não adianta, tá? O, o Edson tá perguntando aqui, Belato, você acha que o Chase Young daria na defesa dos Falcons? Dá o é. último ano, eu diria que o Chase Young não, lugar, não dá em lugar nenhum, tá? É muita preguiça, muita preguiça. Talvez eu preferisse mantê-lo fora de Atlanta. Mas. Talento tem. É saber se você vai conseguir tirar alguma coisa de lá, porque era uma nhaca, uma preguiça monstra. O talento ele tem bastante. O Pericles Pontes falou assim: você acha que a chegada do Kirk no Falcons muda o time de patamar? Muda, muda sim. Porque você tem grandes jogadores, você tem Break London, você tem o Pitts. Né? É, eles pegaram agora Quem que foi o mesmo jogador que chegou agora para a planta Me fugiu eu, eu Tô falando, minha cabeça está completamente perdida oh, O Darnell Mooney para ser um wide receiver 2, 3, 3 Mais ali é, Tem um ataque bom Mudou comissão Muda filosofia né Você não vai fazer mais as besteiras do Arthur Smith Eu acho que ele é um jogador mais interessante Mais inteligente Com capacidade de mudar o patamar dentro do NFC Sul Que é fraca também então com grandes chances de você chegar nos playoffs né é assim que eu vejo a equipe do Atlanta Falcons é, o que que é, é até o Bijan Robinson né imagina usar o Bijan Robinson para correr já pensou nisso pegar o Bijan Robinson que era o melhor prospecto de running back nos últimos anos e botar ele para correr e não para ele bloquear pô isso aqui se, se os Falcons fizerem isso aqui com o botar o Kirk Cousins para lançar a bola né não o Cousins para correr é, Vamos lembrar que o time ainda quase foi para os playoffs com o Desmond Reader Então dentro da divisão é muito plausível imaginar que esse time vai chegar em algum lugar O é, que mais que tem? O Pericles perguntou Ah não, foi o Pericles que mandou isso aqui é, quem mais que mandou aqui? A Ana Andrade falou assim Boa noite Rafa, queria participar da live, mas a faculdade queimou meus neurônios nos últimos dias Estou muito por fora das movimentações do time Dá uma conferida nos vídeos lá, dá uma conferida no, no que Passa é, eu também estou com os neurônios já bem complicado mesmo, tá? O Fábio tá falando que a, a linha ofensiva de Atlanta é boa. Sim, é boa. Tinha um cabimento de jogo terrestre. No um, um ano passado, o Arthur Smith foi um absurdo. Pessoal, é isso. É isso, tá? Já falei aqui mais de uma hora. É... Não estava preparado para isso. E vou marcar outro dia também. Vou marcar menos cansado, menos cansado. Preciso estudar mais, preciso estudar mais. Isso é inevitável, não adianta. Mas a gente fica tão olhando contratação para lá e para cá que eu já começo a errar até o que, que tal time precisa, cara. É, é isso, tá? E às vezes me pegam, né? Assim, de surpresa. Tá bom? Desculpa aí é, a canseira e espero trazer novidades aí. Do Ivo, muito em breve. Obrigado a todo mundo que acompanhou o canal. E a gente volta então em vídeo na sexta-feira. Sexta-feira a gente volta e na semana que vem já começa a analisar mais time a time, divisão a divisão, o que, que vai acontecer com cada um dos times daqui por diante. Agora que o frenesi da freeense vai se encerrar, a gente começa a trazer vídeos mais focados em times, né? Acho que dá para fazer divisão por divisão. É, e, e, e pensar no que vem pela frente, tá certo? Valeu, pessoal. Muito obrigado mesmo de coração e aquele abraço.